Drop it. Nós depois falamos disso ao longo do curso. Isto é o meu lugar. Tchau. Oi. Não foi aqui. Para voar. Vamos ver o que é que andam a fazer aqui à frente. Mas podes contar lá a história do que aconteceu? Que nós já devíamos estar a chegar a Londres e ainda estamos no aeroporto. Mas isso foi porque a Inês esqueceu os documentos na mala. Ainda bem que o nosso bilhete de comboio é flexível, porque senão teríamos perdido agora o comboio. A vossa pala. A vossa? Eu não me esqueci. Ah, beef time. Eu estava prontinha para vir embora. Nós também. Somos. Não. E o avião também se atrasou, portanto. A culpa é sempre dos outros. Acusa a Inês, acusa o avião. A culpa é da Beatriz Caixaria. I'm not even. E já chegámos aqui ao hostel. Como podem ver, já temos aqui o cartão do quarto. E já aproveitámos para descansar, para carregar baterias e cenas assim. Isto vai ser um room house tour muito, muito pequeno. Esta cama ainda não é de ninguém, mas a partir de amanhã vamos ganhar uma nova companheira aqui neste quarto. E basicamente tudo isto que vocês podem ver é meu. Porque eu sou aquela pessoa que chega e tira logo tudo para fora. Por isso já fiquei com os cabides todos, já fiquei com isto aqui tudo arrumado e com esta vai ser a minha cama nos próximos 5 dias. Aqui fica o Afonso, aqui o Filipe, aqui o Diogo, ali a nossa ventoinha que nos vai ser muito importante porque estamos todos a morrer de calor, literalmente. Agora vamos a Notting Hill, depois Little Venice e venham connosco porque vai ser incrível. E este aqui é o corredor do nosso quarto que fica literalmente no fim do mundo e sem elevador. Vejam a cara da Inês, de quem adorou subir as escadas todas duas vezes porque fomos para o lado errado. Três, que eu já fui lá para crianças. Três vezes. E aqui são os nossos quartos. Aqui é o quarto das meninas, onde está a Joana e a Carolina. E o nosso é 141.
onde a magia acontece. E estamos a interromper uma sessão de fotos que já dura há 40 minutos. Que mentira! Estás aqui há 3 minutos! Mente às pessoas, consegues mentir às pessoas? Sim. 3 minutos. Mentir, estou a falar a sério. Sim, pelo menos uns 10. E já lá no fundo tiveram a tirar foto. Eu é a primeira foto que estou a tirar. Eu estou a tirar uma versão fotográfica em ela. Desculpa! Estás a ver? Eu tenho o telemóvel, ela está a Vamos ver os registros no final. Quem é que tem mais fotografias? Eu é que sou o editor, por isso eu posso manipular a informação como eu quiser. Para não dizerem que eu sou tendencioso, agora temos aqui outra versão da história. A irmã mais nova a ser fotografada. Olá, estamos aqui em Londres no dia 1. Dia. Dia. Imi. Hello. Hello. Bloopers. Desculpa. Ok. Estamos a ir para Notting Hill. Objetiva. Notting Hill. E a gente se objetiva com a tua cara. Foi a minha cabeça. Coisa dela. E pronto, está sol, está calor. Calor, vou tirar o casaco. Sim! Está a gravar? Yes. Of course it is. Oi, gente, sou a Nina Glutensona aqui nesse sítio, tá? É isso daí. Estamos aqui passeando por essas ruas bem chiques. A Bela está com o lixo, querida. Ruas bem chiques. É isso daí, queridas. Pronto, pode Exato. Falar. Exato. E agora vamos para o Harrods. E that's all. Beijo! Chegámos agora a casa, são quase 10 da noite,
Não, quase não, são para aí 9 e tal. Mas estamos super, super cansados. Ainda temos que ir fazer o jantar, tomar banho. 15 km a pé, nem dá para sentir as pernas, a sério. Que cansaço brutal. Mas valeu a pena. O primeiro dia está feito, conseguimos fazer tudo. Venho ao próximo. Quanto é que custou isto tudo por pessoa? 2,5 libras. Mais exatamente 2,68, mas desta vez passa. E... Para aqui os dois cozinheiros só podem dizer que a comida está... Está ótimo. Ah. Nós deixamos a receita nos comentários. Neste que lata! E nem vi que as verdadeiras cozinheiras aqui só querem ficar com fome. Estas receitas não podem ser replicadas. Repetidas. Ficou assim tão mal que não pode ser repetida. Estou a brincar, ainda não provei. Mais vais ter o... mas eu vou provar com todo o gosto, até porque estou cheio de fome. E quem foi comer uma pizza vai se arrepender. Ficam estas palavras. Olá, maltinha. Estamos aqui em Leicester Square. Vamos agora à loja dos M&M's. Não sei. Você mesmo. Uhum. É bom. Vou comprar. Eu e o Afonso já estamos no sítio em que todos os homens são. Está uniforme. Victoria's Secret. Afonso, muitos parabéns. Também. O Afonso também. Ajudou. O Afonso descascou a mesa, descascou os ovos, lavou os legumes. Baby, are you alone, alone? And I know where you come from. And your colorful dress got me impressed. It's good to me, please, before it's too late.